O América também está com um novo treinador. Saiu Dudu e o ex-jogador Edu já tomou posse. Edu, caminhando para o campo, parece sentir a mesma emoção do dia em que assinou o primeiro contrato com o América, em 64, recebendo 500 cruzeiros mensais. Hoje, aos 34 anos, contrato de um ano e 500 mil cruzeiros por mês, Edu foi recebido com alegria. Além dos jogadores, amigos e torcedores, não faltou nem mesmo o seu Odário, que o recebeu em 1963 para o primeiro treino do América. O Odário foi a pessoa que dava aquela força, né, e que me manteve no grupo, senão eu teria sido dispensado do América naquela época. Graças a Deus, eu dei essa oportunidade a ele e não me arrependo. Estou satisfeitíssimo e muito emocionado pela volta do Edu. Quando o jogo for contra o Flamengo, vai mandar chegar junto, meu irmão Zico? Oscar, o Zico é um profissional como eu. E evidentemente que se preocupar só com o Zico, eu vou dançar, né? Porque tem outros jogadores de tanta habilidade quanto ele. Entre Edu, sai Hélio Vigio e Dudu, este, já de contrato assinado com a Ponte Preta. Já acertei com a Ponte e vou procurar lá fazer um trabalho procurando levar a equipe a uma classificação do Campeonato Nacional e a classificação do Campeonato.